Tô muito feliz, é um mix de emotion, né? É muita emoção, foi melhor do que eu esperei. É claro que sempre pode ser melhor, né? A gente sempre procura perfeição, mas a gente é imperfeito. Eu não sei descrever todas as emoções que eu tô sentindo agora, mas a única coisa que eu posso falar é que eu sou grata. Grata por tudo e grata por estar aqui. Muitas emoções. Quando eu andei aqui no Contender, eu estava muito nervosa, mas agora que eu andei aqui, primeiro dia que eu vim para o Apex, eu senti, eu pertenço aqui, eu sou parte disso. E nada disso tirou da minha cabeça e eu senti que eu tinha raízes já aqui, que eu vim para ficar, que essa categoria vai ser minha e eu vou fazer muito barulho aqui. Eu tive que insistir, acreditar nas minhas mãos, entendeu? Ser bastante paciente para ver o que eu podia conseguir, principalmente de colar para fazer o body lock e o takedown. Tinha que acreditar mais no meu takedown. Ela estava defendendo bem, mas quando eu derrubei, eu tive total domínio ali no round. Eu tive que acreditar mais nas minhas mãos, e tinha que derrubar ela para eu poder procurar uma finalização. Claro que a minha intenção principal era finalizar ela, mas dava para ter nocauteado e eu quase consegui o nocaute. E o sentimento que eu quero deixar aqui eu vou fazer barulho nessa categoria, hein? Cheguei! Gente, eu quero agradecer a todos que acreditam muito em mim, ao meu manager, a todo o meu time, os meus treinadores, todo mundo que participou da minha carreira do jiu-jitsu, desde o começo lá, Teodoro Canal Brothers, Jeff Team, Aliança e todos que acreditaram no meu potencial, que fizeram eu chegar aqui. Vocês todos fazem parte do meu sucesso. Um beijo pra galera do Brasil, Maranhão, Fortaleza, Rio de Janeiro, São Paulo. Um beijo do meu coração e por todos os lugares que eu passei nos Estados Unidos. Gratidão.